Em posição. Um, dois, No ar. Estamos no ar? Estamos ao vivo, né? Então, uma boa noite, queridos alunos do ProMilitares. Estamos aqui ó, na nossa semana especial para a SpaceX e, como você já sabe, imagino. meu nome é Leandro Almeida, eu sou professor de Geografia. Hoje eu preparei um conjunto de assuntos relacionados à Geografia Física, conforme foi pedido por vocês na semana passada, para fazer de revisão. E aí vamos ter aqui dois tempos de aula para falar sobre geologia, relevo, solos, hidrografia e aí no próximo tempo, nosso segundo tempo de hoje, vai ser a hora de conversar um pouquinho sobre clima, biomas e domínios morfoclimáticos. Como você pode perceber, basicamente eu vou fazer uma revisão de toda a parte da geografia física que vai ser cobrada de você no concurso da Spacex. E por isso mesmo, eu preferi não colocar exercícios na nossa aula de hoje, porque eu vou deixá-las para a aula de semana que vem. Na semana que vem, nós vamos continuar com o nosso especial Spacex, e aí nós vamos ter dois tempos de aula apenas para resolver questões da Spacex, sejam elas geografia física ou de outros conteúdos. Vamos começar então. Vamos começar apontando e descrevendo basicamente a regionalização brasileira e você vai entender por quê. Quando nós falamos sobre geologia, sobre relevo, sobre clima, a gente descreve um conjunto de características da natureza do Brasil e é preciso que você consiga fazer correlações dessas características. Com as determinadas localidades em que elas acontecem. É por isso que eu escolhi começar a nossa aula de hoje apresentando para você, para que você relembre, caso tenha esquecido, a diferença entre a classificação oficial e a mais famosa classificação não oficial de regionalização do Brasil. Para você que não lembra, região é o nome dado para uma área que possua um conjunto de características comuns. Essas características podem ser relacionadas à geografia física, à geografia política, elas podem envolver população, clima, economia, vegetação, podem estar juntas ou separadas. Fato é que, usando uma ou um conjunto de características, você consegue agrupar determinados locais, de acordo com as suas semelhanças, e dar ele, a eles o nome de regiões. Aqui o que eu tenho é o um mapa. Da divisão oficial ou da regionalização oficial do Brasil, feita pelo IBGE e que segmenta o nosso país em cinco macro-regiões: a região Norte, o Nordeste, o Sudeste, o Sul e o Centro-Oeste. Vale a pena destacar, porque vai ser importante para a nossa próxima aula de clima, ainda hoje, que o Nordeste se subdivide em quatro sub-regiões. A zona da mata, que corresponde ao litoral. O sertão, que pega uma boa parte do interior. O agreste, que é uma área de transição entre o litoral e o interior. E o meio norte, que fica entre os estados do Maranhão e Piauí. E é uma área de transição entre o nordeste e a região norte do Brasil. Essa, portanto, é a divisão oficial do Brasil, de acordo com os critérios adotados pelo IBGE mas ela não é a única forma de regionalizar o nosso país. Aqui eu tenho uma outra regionalização que é bem importante feita pelo geógrafo Pedro Pinchas Geiger ainda vivo e que classifica o Brasil em três complexos geoeconômicos chamados de Amazônia, nordeste e centro-sul. Portanto, quando eu começar a falar com vocês sobre geologia e sobre os outros aspectos da natureza do Brasil, em diversos momentos eu vou relacionar tais características com as determinadas regiões do Brasil. Na maior parte das vezes, eu vou me referir à regionalização oficial, mas em alguns momentos eu vou falar também da regionalização não oficial. Tudo certo? Sabendo disso, a gente pode passar de fato para geografia física, eu quero relembrar com você que geologia é o estudo das propriedades e das características do subsolo de um determinado local. Resumidamente, é assim que a gente pode determinar o que faz, de modo bem geral, a geologia. A geologia de um lugar tem a ver com o conjunto de rochas que ele possui e esse conjunto de rochas recebe o nome de estrutura Geológica. De acordo com as rochas presentes numa área, magmáticas, metamórficas ou sedimentares, caso elas formem um conjunto relativamente homogêneo, eu passo a dar o nome àquela localidade de escudo cristalino, bacia sedimentar ou dobramento moderno. Porém, antes de compreender com mais detalhes isso, eu preciso que você relembre brevemente como a Terra estruturada por dentro. o nosso planeta se subdivide em três camadas principais: o núcleo, parte mais interna, composto por níquel e ferro, o manto, camada intermediária composta por magma, que é predominantemente formado por sílica e magnésio por silicatos de um modo geral, e a crosta, que é a camada superficial mais fina, também chamada de litosfera, e que nada mais é do que uma camada de rocha. Houve um momento na história do nosso planeta em que a superfície era composta pelo manto, pelo magma, que estava aqui na parte superficial do planeta. Contudo, com a formação da atmosfera e o resfriamento gradual da superfície terrestre, o magma se esfriou e virou pedra, virou rocha. Magmática. Portanto, eu posso dizer que as primeiras rochas que surgiram aqui no planeta foram rochas magmáticas. Essas pedras também são chamadas de rochas ígneas, dá no mesmo. E existem dois tipos de rochas magmáticas. As rochas magmáticas intrusivas ou plutônicas são aquelas que se esfriam devagar e vão sendo empurradas lentamente para a superfície terrestre. Dentre os exemplos de rocha magmática intrusiva, eu tenho o granito. Uma rocha muito resistente. Pode ser também que o magma seja expelido para a superfície terrestre, de uma hora para outra, através de uma atividade vulcânica. Isso faz com que esse magma, quando sai e chega até a superfície, primeiro passe a ser chamado por um outro nome. Quando esse material está dentro da Terra, eu chamo de magma. Quando ele vem para fora, eu chamo de lava. E ao se esfriar, a lava vira rocha magmática dura, porém um pouco mais frágil do que aquele outro tipo que eu acabei de comentar. Esse tipo de rocha é chamado de rocha magmática extrusiva ou vulcânica. E que vai se formar justamente pelo rápido resfriamento da lava que saiu de um vulcão. Um bom exemplo de rocha magmática extrusiva. É o basalto, uma pedrinha preta que você encontra no calçadão de litorais pelo Brasil e principalmente no Rio de Janeiro, na praia de Copacabana. Rochas magmáticas são, portanto, as rochas mais antigas que você pode encontrar aqui na superfície da Terra. Contudo, várias dessas rochas magmáticas, ao sofrerem com a ação do sol, da chuva, do frio e do calor, foram sendo degradadas e se transformaram em farelo. A esse farelo, a gente dá o nome de sedimento. E quando muitos sedimentos se acumulam, eles se compactam e viram outro tipo de pedra as rochas sedimentares. As rochas sedimentares são normalmente mais frágeis e elas se consolidam a partir da compactação de sedimentos. Tanto as rochas sedimentares quanto as rochas magmáticas, quando expostas, a uma temperatura elevadíssima, derretem e voltam a virar magma. Mas, se elas forem expostas a uma temperatura muito alta, porém não suficiente para derretê-las, elas podem, ao invés de virar magma, se transformarem num outro tipo de rocha. Elas podem sofrer uma metamorfose em função do aumento da temperatura e da pressão. E é isso que faz com que elas se tornem rochas metamórficas. O arenito é um exemplo de rocha sedimentar. O calcário também. O gnaisse é um exemplo de rocha metamórfica. Temos, portanto, aqui na superfície terrestre três tipos de rochas diferentes, formadas por processos distintos e que podem vir, em algum momento, dependendo do processo que ocorra, a se transformarem num outro tipo de rocha. Até aqui, acredito que estamos caminhando tranquilamente. Façamos então uma última importante definição em relação à geologia do mundo antes de entrarmos nas características do Brasil. Quando você tem um conjunto de alunos num determinado local, o nome dado a esse conjunto é turma. Quando você tem um conjunto de rochas parecidas com a mesma origem, e as mesmas características num mesmo local, o nome dado a isso é estrutura geológica. Portanto, uma estrutura geológica é o conjunto de rochas que estejam num determinado local. Quando o conjunto de rochas de uma área é predominantemente composto por rochas antigas do tipo magmática e metamórfica, o nome dado a esse local é. Escudo cristalino. Os escudos cristalinos são, portanto, áreas de geologia antiga, áreas de formação antiga, normalmente situados no centro de uma placa tectônica e não nas bordas, e que têm uma estabilidade geológica grande. Os escudos cristalinos costumam ficar em áreas que pouco sofrem com tremores de terra. São áreas antigas, estáveis do ponto de vista dos tremores e que podem conter minerais metálicos. Caso você venha procurar minerais metálicos como o ferro, o cobre e o manganês, é em rochas magmáticas e metamórficas que você pode encontrar. E essas rochas magmáticas e metamórficas estão aglutinadas no que eu chamo de escudo cristalino. Já em outros locais, quando há o acúmulo de rochas sedimentares, o nome dado a esse conjunto é bacia sedimentar. As bacias sedimentares são mais recentes e são locais aonde você pode, nem sempre, mas muitas vezes encontrar combustíveis fósseis, tal como o petróleo, tal como o carvão mineral ou como o gás natural e o xisto betuminoso. Enquanto isso, os dobramentos modernos são estruturas geológicas compostas por rochas Diversificadas, mas que têm em comum o fato de ficarem em áreas de borda de placa e por isso mesmo serem pedras que estão sofrendo transformações constantes. O Brasil é um país que não tem dobramentos modernos, mas nós temos escudos e bacias sedimentares. 64% do Brasil é composto por essas áreas amarelas que são conjuntos de rochas sedimentares. 36% do Brasil é composto por escudos cristalinos, onde eu encontro rochas magmáticas e metamórficas. É nas áreas em verde, como, por exemplo, no quadrilátero ferrífero, que fica na região sudeste, e numa parte da região norte do Brasil, como na Serra dos Carajás, no Pará, que eu posso encontrar minerais metálicos. Não é à toa que o Pará. Em Minas Gerais são os dois estados onde eu tenho as maiores reservas e as maiores produções de minério de ferro do Brasil. A maior reserva de minério de ferro fica no Pará e a maior área de produção atualmente fica em Minas Gerais. Já nas áreas em amarelo é onde você pode encontrar carvão. Como se encontra em Santa Catarina, mesmo que de má qualidade, e no litoral do Brasil, no Rio de Janeiro e em São Paulo, onde se encontra petróleo e algum gás natural, que também é encontrado em algumas áreas da bacia sedimentar amazônica. Portanto, repito, as áreas de bacia sedimentar são importantes porque elas podem conter combustíveis fósseis, e as áreas de escudos cristalinos são importantes porque elas podem conter minerais metálicos. Tudo bem? Passemos agora para o nosso segundo tema. Vamos falar um pouquinho sobre relevo. E aqui eu vou comentar sobre algumas coisas que normalmente você está acostumado a assistir numa aula de geologia, como o movimento de placas tectônicas, a ocorrência de tremores de terras e o vulcanismo. E por que eu escolhi colocar nessa parte da nossa aula? Simples, porque a estrutura geológica é o conjunto de rochas de um local. O relevo é aquilo que você vê na paisagem, é o formato dos locais, é quando eu tenho uma área mais alta e uma área mais baixa. O relevo é composto por planaltos, planícies e depressões. E o que forma um planalto, uma planície ou uma depressão é um conjunto de forças que agem a partir do interior da Terra e da superfície do nosso planeta. Existem, portanto, duas forças. Que agem em conjunto, criando e modelando o relevo que você percebe aqui na superfície terrestre. Portanto, é importante saber quais são os principais e quais são as características dos agentes internos e dos agentes externos. Agentes internos de formação de relevo também são chamados de agentes endógenos. E eles são basicamente três: o movimento de placas tectônicas. Os tremores de terra e o vulcanismo. O movimento de placas tectônicas, que é conhecido como tectonismo, pode acontecer de dois jeitos. As placas podem se mexer horizontalmente, no que é chamado de orogênese, ou elas podem se mexer verticalmente, no que é chamado de epirogênese. Quando há epirogênese, isso acontece porque uma parte da placa é mais densa e a outra é menos densa. Portanto,. Uma única placa tectônica, dependendo do local, quando tem uma parte mais pesada, vê esse lado mais pesado afundar. E por causa disso, o outro lado levanta. A parte da placa que afunda é chamada de Graben. A parte da placa que levanta é chamada de Horst. Nós temos no mundo alguns locais que estão afundando e outros que estão levantando. A Holanda fica numa parte da placa europeia que está afundando. A Suécia e a Península Escandinava ficam numa parte da placa europeia que está levantando. A esse movimento, a gente dá o nome de epirogênese um movimento vertical de uma única placa tectônica. Já a orogênese é um movimento horizontal. Que acontece quando todas as placas tectônicas do mundo, lembrando que placa tectônica é um pedaço da crosta terrestre, a crosta é a camada mais externa do nosso planeta e é composta por rochas. Essa crosta é rachada, como se você pegasse um ovo e desse uma porrada. Esses vários pedaços rachados da, da crosta do nosso planeta são as placas tectônicas e elas se mexem, às vezes. Elas se encontram, às vezes se afastam, às vezes se mexem lateralmente. Quando placas tectônicas se chocam, eu chamo isso de movimento convergente. E o resultado é que eu tenho a formação de cordilheiras montanhosas, de montanhas muito altas, como o Himalaia e os Andes. Quando as placas tectônicas se afastam, eu chamo isso de movimento divergente. E quando elas se afastam, eu tenho magma saindo do interior da Terra e formando novos pedaços de placa tectônica. A América e a África estão há muito tempo se afastando. E aí, quanto mais elas se afastam, mais pedaços de placas novas se formam entre as duas áreas. Pedaços esses que hoje estão cobertos por água, do que é chamado de Oceano Atlântico. O movimento divergente entre a África e a América faz, portanto, que haja uma expansão do Oceano Atlântico. Já o movimento lateral, que é chamado de movimento conservativo, é o que acontece na costa oeste dos Estados Unidos e, ao invés de se formarem montanhas, o que se cria é uma rachadura visível. Essa rachadura é chamada de falha. E a falha de San Andreas, lá nos Estados Unidos, na Califórnia. É a mais famosa dentre todas que existem desse tipo aqui na superfície terrestre. Esse movimento de placas tectônicas faz com que nós tenhamos muita instabilidade em alguns locais do planeta. Algumas áreas do planeta, justamente por estarem na borda de placas tectônicas, são mais vulneráveis e aí tendem a tremer com mais frequência e com mais intensidade. É nessas áreas que ocorrem os principais e mais fortes abalos sísmicos. E aí, lembre-se que abalo sísmico é o nome dado a qualquer tremor de terra que ocorra aqui no nosso planeta. Quando esse tremor começa a acontecer numa área continental, eu dou o nome de terremoto. Quando ele começa numa área oceânica, lá no meio do mar, eu chamo de maremoto. Maremoto e terremoto são. Tremor de terra. São abalos sísmicos que começam no continente e no oceano, respectivamente. É importante que você saiba também que o tremor começa em um local e se propaga até outro. Para isso, vem comigo rapidamente aqui, ó, até outra câmera. Que eu vou te explicar a diferença entre hipo e epicentro. Imagine que eu tenha aqui uma placa tectônica, ou melhor, duas. E aqui embaixo eu tenho magma. Aqui eu tenho o manto terrestre. O magma está aqui. Aqui eu tenho a placa tectônica 1. Aqui eu tenho a placa tectônica 2. Suponhamos que elas estão se chocando. Essas duas placas, quando se chocam, fazem um movimento horizontal é a orogênese. Por se chocarem, essa orogênese é do tipo convergente. Essa convergência cria uma instabilidade, e com isso vai haver a liberação de uma onda sísmica em algum ponto dessa crosta. Normalmente, nas profundezas da crosta, não é no magma, é na crosta, mas não é aqui em cima onde estão as pessoas, é lá para dentro, alguns quilômetros para baixo. Portanto, em algum local da crosta terrestre, uma onda sísmica será liberada e essa onda se propaga para os lados e para cima. Até que em algum local da superfície ela vai ser sentida com mais força. O local da superfície terrestre aonde o tremor de terra é sentido com mais intensidade é chamado de epicentro. O local de onde o terremoto veio, aonde ele surgiu, é chamado de hipocentro. Com H, então hipocentro ou foco é o local onde o tremor surge nas áreas mais profundas da crosta. Epicentro é o local onde na superfície o tremor é sentido com mais intensidade. E é normalmente também nas áreas onde eu tenho bordas de placas tectônicas que costuma haver mais atividade vulcânica. A atividade vulcânica nada mais é do que o que acontece na Terra. E que lembra e muito o que ocorre em uma panela de pressão. Se você bota feijão para cozinhar numa panela de pressão, em algum momento a tampinha da panela levanta e vapor começa a sair. Caso aquela tampinha estivesse tampada, entupida, o vapor não ia sair e a panela iria explodir. É o mesmo com a terra. Caso não houvesse rachaduras na crosta terrestre e locais por onde o magma pudesse sair para aliviar a pressão do interior da Terra, possivelmente nosso planeta iria explodir. O vulcanismo é, portanto, uma atividade natural que consiste na saída de magma para a superfície terrestre e isso, como eu disse, normalmente ocorre em áreas de borda de placa. Existe uma área do mundo chamada de Círculo de Fogo do Pacífico. O Círculo de Fogo do Pacífico é uma área que fica entre a Ásia, a Oceania e a América, e que eu vou desenhar aqui, ó, grosseiramente para você. Primeiro a África, aqui a Europa. Para cá nós temos a Índia. Vamos continuar prosseguindo aqui, ó, fazendo um desenho horrível, mas compreensível. Pronto. Estamos aqui. Mais ou menos o que eu quero que vocês percebam: Oceano Atlântico, Oceano Índico, Oceano Pacífico. Para cá e para cá. Essa é uma área onde eu tenho a borda de várias placas tectônicas que pegam o território de vários países da Ásia, da Oceania e da América. É portanto essa área que vai da Ásia, passando pela Oceania até a América, que recebe o nome de Círculo ou Anel de Fogo do Pacífico, que é o local onde eu tenho mais de 80% de toda a atividade sísmica e vulcânica do mundo. Se você pega e analisa e contabiliza quantidade, e intensidade, tremores de terra e atividades vulcânicas, é, nessa área e nos países que aqui estão que eu terei a maior parte de tais eventos geológicos. Tranquilo, voltando para outro quadro. Já, sa já sabemos então que abalos sísmicos, vulcanismo e tectonismo são agentes endógenos do relevo e estão completamente desconectados. São eles quem constroem as grandes formas de relevo. Os agentes externos ou endógenos são os responsáveis por transformar Aquilo que foi criado anteriormente pelos agentes internos. Basicamente, existem dois tipos de agentes externos ou agentes exógenos: o intemperismo e a erosão. O intemperismo é um processo que acontece de maneira diferente nas áreas chuvosas e nas áreas secas. Nas áreas chuvosas, o intemperismo é químico e acontece pela ação da água. Quando a água molha alguma coisa, ela enfraquece aquele material. Uma rocha molhada tende a se esfarelar. E aí é mais fácil que ela venha a se transformar em solo. Além disso, a água, quando molha e enfraquece os materiais, tende a arredondá-los. E é por isso que o relevo das áreas muito chuvosas costuma ser arredondado. Já nas áreas secas, como não tem água, a variação de temperatura é muito grande: dias muito quentes, noites muito frias. Verões muito quentes e invernos muito frios. E aí, com isso, eu tenho materiais que se dilatam e se contraem. Essa dilatação e essa contração vão fazer com que os materiais se quebrem, as rochas se quebrem. Eu, inclusive, Leila, acabei de fazer uma cagada dessa em casa quando estava cozinhando lá. Eu fui tirar uma tigela de vidro com batata corada do forno, estava muito quente, botei na pia, ela tava com, uma, digamos, um filete de água gelado que eu tinha limpado. Quando eu coloquei na pia, o que aconteceu? explodiu em milhares de pedaços. Por sorte não me arrebentei, senão não estaria aqui hoje, mas foi um exemplo claro na minha cara de que os materiais se contraem e se expandem de acordo com a temperatura a qual são expostos. O vidro na minha cozinha quebrou, explodiu, eu quase morri. E na natureza, as pedras também sofrem com o mesmo processo. Uma pedra que esteja numa área seca vai se contrair e se dilatar, e isso faz com que ela se quebre. E continue se quebrando e se quebra cada vez em pedaços menores. Portanto, áreas chuvosas onde eu tenho intemperismo químico tendem a ter um relevo arredondado. Áreas secas, onde eu tenho intemperismo físico, tendem a ter um relevo abrupto, já que não há água para poder arredondar aqueles materiais. Existe ainda, é raro, mas pode aparecer para você alguma coisa relacionada ao intemperismo biológico. E o que é isso? Intemperismo biológico é o que acontece quando algum ser vivo é o responsável pela quebra ou pela transformação de algum material. Como assim? Imagine a raiz de uma árvore que penetra nas pedras e as quebra em vários pedaços diferentes. A raiz de uma árvore é um ser vivo e que, quando quebra uma pedra, promove uma ação física. Posso classificar isto como intemperismo físico? Até posso. Mas é mais interessante classificar este fenômeno como um intemperismo biológico. Tudo bem? Entendido o intemperismo, entendamos a erosão. Erosão é o transporte de sedimentos de um lugar para o outro. E aí, o que é que vai acontecer? Quando eu tenho pedaços maiores de pedra, é mais difícil para que a chuva, um rio, o vento ou os mares. Possam carregar esse pedaço de pedra de um local para o outro. À medida que o intemperismo quebre as pedras em pedaços menores ou as esfarele em sedimentos, se torna mais fácil para as forças erosivas carregarem as coisas de um lugar para outro. Portanto, podemos dizer que o intemperismo precede a erosão, abre caminho e facilita a ocorrência desse segundo fenômeno. E que a erosão. É a responsável por promover um monte de coisa. Por exemplo, a chuva, quando escorre das áreas mais altas para as áreas mais baixas, vai arrancando o que encontra pelo caminho e forma vossorocas. Ela provoca também deslizamentos de terra. Um rio, quando corre com muita violência, escava o seu fundo e cria um desnível entre o leito e a margem, que é chamado de canyon. O vento. Quando empurra a areia de um local para o outro, pode criar montes de areia, que são móveis na maior parte das vezes e que recebem o nome de duna. O mar, quando joga a terra para dentro do continente, pode criar praias, restingas e lagoas costeiras. Se, por outro lado, ele arranca o que está no litoral, cria paredões chamados de falésias. E, por último, o gelo, quando... Se arrasta sobre pedras, cria vales em U, chamados de morainas, e pode criar espaços por onde o mar entra, chamados de fiordes. Todos esses são exemplos de formas de relevo criadas em função da ação de diferentes agentes erosivos. Eles, obviamente, influenciam no formato do relevo, e nós temos aí três tipos de relevo principais. O que é uma serra então é um tipo de planalto. O que é uma cordilheira é um conjunto de montanhas e o que é uma montanha, dependendo do conceito, será classificada também como um planalto. Portanto, existem vários nomes para formas de relevo, mas todos eles se enquadram dentro de três categorias principais: planaltos, planícies e depressões. Esse é um mapa do território do Brasil. Onde eu vejo a distribuição de planaltos, depressões e planícies. Segundo a classificação de relevo atual, feita pelo professor Jurandir Ross, o Brasil tem 28 unidades de relevo, sendo 11 planaltos e 11 depressões e 6 planícies. Somos um país, portanto, formado principalmente por planaltos não muito altos, arredondados, bastante desgastados pela erosão e por depressões. Repare que as planícies se encontram principalmente em alguns poucos locais. Planícies litorâneas, planície do Pantanal, na região centro-oeste, e planície amazônica, na região norte do Brasil. Já os planaltos estão em vários locais. Eu tenho um antigo Planalto Central, eu tenho um Planalto das Guianas, eu tenho planaltos do Atlântico Leste. E eu tenho depressões diversas, dentre as quais uma chama a atenção, porque é chamada por um nome caricato, mas que tem a sua lógica, que é essa aqui, que é a depressão sertaneja. Do que se trata a depressão sertaneja? Que não tem nada a ver com música ou coisa do gênero. Nada mais é do que uma área mais baixa, que fica logo após o Planalto da Borborema, e que está numa área que é conhecida. Como um sertão do Nordeste, cujo formato de relevo, inclusive, colabora para dificultar a chegada de massas de ar que ficam presas, em muitos dos casos, aqui no litoral e não conseguem passar para o interior. Tá bom? Temos então este mapa para representar a classificação de relevo do Brasil. E eu passo para o nosso terceiro tema da aula de, deste primeiro tempo, que é solos. O solo. É resultado de um processo chamado de pedogênese. Para que a pedogênese ocorra, eu preciso de água, eu preciso de intemperismo químico. Por isso, o clima é um fator fundamental, fundamental para determinar as características e a qualidade do solo. Nós teremos normalmente solos mais profundos em áreas de clima mais chuvoso. Nas áreas de clima seco, predomina o um intemperismo físico e falta água. Para que eu possa ter uma transformação de rocha em solo, esse processo não é instantâneo, leva algum tempo. E é isso que esse esquema mostra. Num primeiro momento, a rocha está exposta na superfície. Se houver um relevo plano e chuva suficiente, a água infiltra e começa a transformar pedra em solo, criando uma camada superficial. Quanto mais tempo passa, mas essa rocha vai sendo transformada em outras camadas de solo. E caso tenhamos condições ideais, que são clima chuvoso, relevo plano e rocha de boa qualidade, o resultado é que teremos um solo profundo e com boas propriedades físicas. Um solo que é bom para que se faça agricultura. Veja, portanto, que um solo maduro é aquele em que houve um intenso processo de pedogênese. E lembre-se que os fatores de formação de um solo são o clima, o relevo, o material de origem, a vegetação e o tempo. Quanto mais chuvoso o clima, mais profundo é o solo. Quanto mais plano é o relevo, mais a água se acumula. Essa água quando infiltra Faz o que chamamos de lixiviação. E a lixiviação leva nutrientes embora, torna o solo mais pobre, quimicamente. Mas colabora para que ele se torne mais profundo. A vegetação vai influenciar, porque quando há plantas, ocorre uma proteção que impede que a chuva provoque processos de erosão. Além disso, a matéria orgânica que cai das árvores colabora para formar uma camada orgânica do solo, que é a camada O, que também é chamada de humus. Já o material de origem é fundamental para determinar as propriedades do solo. Solos formados a partir de basalto, uma rocha vulcânica, se tornam muito férteis, como é o caso da Terra Roxa. Solos formados a partir de calcário também se tornam muito, muito férteis, como é o caso do massapê. A terra roxa é um tipo de solo encontrado em boa parte na região sul do Brasil. O massapê, assim como o salmourão, são dois tipos de solo de boa qualidade encontrados no litoral do Brasil. Já o latossolo é um solo profundo, porém pouco fértil. Que existe em boa parte do país, mas principalmente na região centro-oeste do território brasileiro. Para além desses tipos de solo, vale a pena que vocês relembrem que o tchernózium é um solo comum na Rússia, escuro, com excelentes propriedades agrícolas, e que o mesmo vale para o lois. Um solo amarelado formado pela ação do vento e que é comum em várias áreas agrícolas do território chinês. Esses são, portanto, os dois solos mais férteis do mundo. Esses são os dois solos mais férteis do Brasil. Enquanto esse, o latossolo, é o solo mais comum em território brasileiro. Para encerrar a nossa aula de hoje, eu vou caminhar para falar um pouquinho sobre hidrografia. E eu lembro a você. A diferença entre rede e bacia hidrográfica. Rede hidrográfica é o conjunto formado por um rio principal, seus afluentes e, caso existam, outros cursos d'água, como lagos e lagoas. Basicamente, é o conjunto de águas de um local. Já uma bacia hidrográfica é o conjunto formado pelas águas mais o relevo. Onde estas águas estão encaixadas é algo mais completo e mais complexo do que a rede hidrográfica. Existem várias bacias hidrográficas no mundo e no Brasil. Algumas são mais importantes. Na América do Sul, duas se destacam e essas duas cortam parte do território brasileiro. É o caso da bacia amazônica, que não nasce no Brasil, mas corre principalmente em solo nacional, e o da bacia do Paraná. A Bacia Amazônica é muito importante para a navegação e tem sido usada para a criação de novos projetos hidrelétricos nos últimos anos. A Bacia do Paraná é a mais usada até hoje para a geração de energia elétrica, em função do seu alto potencial e de ter muitos rios de Planalto. Vale a pena lembrar que a Bacia Amazônica também tem um grande potencial hidrelétrico é inclusive a bacia hidrográfica com o maior potencial hidrelétrico do Brasil, porque ela tem ao mesmo tempo rios de planalto bons para isso, para gerar eletricidade, e rios de planície bons para a realização de navegação, navegação fluvial. Além dessas duas bacias, vale a pena destacar algumas outras, como essa de número 11, que é a bacia do rio Nilo, que divide com a bacia Amazônica o posto de maior bacia hidrográfica, com, com o rio de maior extensão no mundo. Nós temos também as bacias hidrográficas dos rios Tigre e Eufrates, aqui na região do Oriente Médio, na antiga Mesopotâmia, dos rios Juanho e Antissé. Azul e amarelo, que ficam no território chinês. Dos rios Ganges, Indo e Brahmaputra, que ficam em território indiano. E no caso do território dos Estados Unidos, a mais importante das bacias hidrográficas que aqui aparece é a bacia do rio Mississippi. Todos esses são rios muito importantes que ficam dentro de bacias hidrográficas, onde há outros vários rios e cuja água é utilizada por uma série de finalidades. A água de uma bacia hidrográfica vai servir tanto para abastecimento doméstico, quanto para o uso industrial e para a irrigação agrícola. No caso do Brasil. Essa é a distribuição das nossas principais bacias hidrográficas. Lembrando que as duas mais importantes são a Bacia Amazônica e a Bacia do Paraná, mas que eu não posso, em hipótese nenhuma, descartar e ignorar a importância da Bacia do Rio São Francisco, que é classificado por alguns como o Nilo Brasileiro, justamente por passar por uma região seca que é o semiárido nordestino. Predominantemente situado no sertão do Nordeste, mas que ocupa como um todo uma área chamada de Polígono das Secas. É o Rio São Francisco, inclusive, que está em meio a uma obra de grande magnitude conhecida como Transposição do Rio São Francisco, cujo objetivo é criar novos dois canais de água que levem água deste rio, que é perene, para outras áreas da região Nordeste. E do semiárido que apenas tenham rios intermitentes, ou seja, rios que não têm água o ano inteiro. Parte dessa obra já está terminada, mas é importante lembrar que essa é uma obra de enorme complexidade e que, mesmo que não fosse o Brasil, um local onde normalmente as obras atrasam, essa seria, sem dúvida, uma obra de longo prazo, com longa duração. A expectativa é de que se termine. O segundo braço até o final do ano que vem, e a água possa chegar a pessoas que, durante o período de estiagem prolongada, conhecida como seca, têm grandes dificuldades para poder sobreviver. Para encerrar essa nossa aula, eu tenho aqui um resumo das características da hidrografia brasileira. Somos um país com muitos rios, porém poucos lagos. E a maior parte dos rios do Brasil. É de Planalto, justamente por termos um relevo com predomínio de Planaltos e poucas planícies. Nossos rios são perenes e é, tem água o ano inteiro, não todos, mas boa parte deles. E são formados pelo regime pluvial, ou seja, pela ação da água da chuva. A maior parte desses rios tem muita água, o que os faz serem chamados de caudalosos e desaguam suas águas no oceano por isso sendo chamado, chamados de rios do tipo drenagem exorreica. Por fim, esse local onde o rio deságua as suas águas, que normalmente é o mar, é chamado de foz. E a foz dos rios brasileiros, em geral, é larga, com uma boca única, bem larga, que é chamada de estuário. Tranquilo? Muita coisa, muito conteúdo, espero que todo mundo tenha entendido. Daqui a pouco eu volto para falar de mais geografia física para você. Valeu!